rug. Yeah. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man. I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined. Cause I feel like I'm a blessing. Persistence and obsession, that's how you keep progressing. I already learned that lesson, yeah. And I'm changing who I am. I'm making. Hello, my friend, Peugeot aqui, mais um vídeo aqui no canal do Peugeot, mais um vídeo mobilador. Hoje eu trago pra vocês novidades da nova atualização do Free Fire, vou passar pra vocês algumas atualizações e explicar algumas funções que chegou nova, tá? Então peço que você não saia do vídeo, não pule o vídeo, assista até o final, que vocês vão entender e compreender a atualização e vai ajudar o PUGG, beleza? Rapaziada, quero falar pra vocês o seguinte, o ano do canal do PUGG começou em fevereiro, tá? Em janeiro postei alguns videozinhos, mas a gente vai focar mesmo de fevereiro em diante, trazer conteúdos pra vocês aqui, novidade, sense, resolvendo problema, resolvendo bug, etc. Então confio em vocês, espero que vocês me ajudem aí deixando o like, se inscrevendo, compartilhando e comentando pra dar engajamento aí nos vídeos pra ajudar a ser divulgado pra mais pessoas chegarem aí no canal, beleza? É o seguinte, rapaziada, chegou essa atualização aí, né? A pessoa sempre quer saber o que aconteceu com a atualização, o que veio de coisa nova. Aí já tem a Sense XY, já tem a seta botando pro meio, a gente já ativa o panda pro próprio panda. Tá faltando algumas coisinhas ainda. Sou um panda sem ativação? Quem será? Mas chegou uma função que é o seguinte, se você nunca jogou no emulador, é o seguinte, peraí. Vou entrar aqui no treinamento e você vai entender. Talvez você tenha visto já um influencer, um exemplo, o Serol, o 29, o... Qual é o nome do outro rapaz lá? Esqueci, o Sense, sabe? Jogando o Tourzinho, jogando no PC. Que fala o seguinte, ele não suspende igual nós, que vai suspender, faz assim, ó. Tá ligado? Demorando. Ele faz isso aqui, ó. Ó, peraí, ó. Tá vendo? Com um clique ele faz isso aqui, ó. Aí você fala, pô, que é isso, cara? Como assim com um clique a seta já aparece e some? Isso aí é hack. É não, rapaziada. É a nova função do Panda Mouse Pro. Então não tá quase emulador, tá? Então só basicamente. Então o que você vai fazer, cara? Você vem aqui no Panda. Você vai procurar aqui seu botão de vista. Se não tiver aqui na tela aqui pra vocês. Vocês vão clicar aqui no mais. E vai procurar aquele aqui, ó. Ele é essa função aqui, ó. Swigit. Vai arrastar aqui pro mapinha. No caso, meu já tá aqui. E é o seguinte, mano. Eu tava fazendo aqui um teste, né, antes de trazer os conteúdos pra vocês, e tá dando um bugzinho, tá? Eu vou explicar pra vocês aqui o que tá acontecendo. Um exemplo. Você vai vir aqui no seu botão de vista e vai colocar a tecla que você quer. Tipo, o meu aqui é o botão lateral do mouse. Então é back. Coloquei aqui. Beleza. Aí vocês viram que abriu aqui quando eu cliquei aqui, abriu uma engrenagemzinha aqui? Então é essa função. Vai clicar nela, vai abrir a mini configuração aqui do botão de vista. E aqui em cima tá, ó, personalizar atalho. E a minha tá a letra B. O que tava acontecendo nesse bugzinho que eu falei pra vocês? Talvez vocês entrem aqui e tentem mudar, não tá mudando. Então vocês fecham o Free Fire, abrem de novo, que vai dar certo. Beleza? Tô usando o Pove. Essa aqui é a minha Sense por enquanto, depois eu vou corrigir ela. Também tem umas configurações aqui no teclado, tá? Que vai ter tipo um atalho, ó. Seguro e pressionado para executar rapidamente. Não sei o que é isso. Eu vou tentar colocar aqui o I. Ó, o I foi. Deixa eu ver o que o Quill faz. Cara, não sei o que faz, mas eu percebi que quando a gente vai andar correr, ó. Se a gente clicar o I, ele continua correndo, ó. Não sei se ativa alguma função lá de correr, mas tá aí, né? Se quiser usar essa função e colocar aí a engrenadinha aqui, uma tecla, por exemplo, você tá andando aqui, né? Andando normal pra frente. Tem que ser pra frente, né? Pra trás não vai, ó. Pra frente, tá vendo? Que no caso ativa, tá vendo, ó? Aí, beleza. Não é muito importante pra gente, não. O importante é isso aqui, ó. Tá? A posição de suspender. Eu sou acostumado a suspender com o botão do mouse. E eu gosto de suspender assim, tá? Mas vocês vão ver ultimamente eu fazer isso aqui, ó. Tá vendo? Ó. Tá vendo?
setinha volta pro meio, beleza? Então a gente vai testar isso aqui no numa partida aqui do CS ranqueada, né? Porque eu não vou jogar ranqueada, senão fica muito grande. Vamos brincar aqui no CS para testar essa nova função aí, tá? Ver se tá resetando a sensibilidade mesmo, se tá desse tipo. Nossa, mudar a arma aqui agora é. Vou de duas vezes. Beleza? Então vamos lá. Para pegar as armas vai ter que usar o botão lateral do mouse. E pra mim, só fazer aquela suspensão insana lá, vai ser o B. Tá, ó. O B aqui, ó. Então é o seguinte, eu não vou suspender com o botão do mouse. Eu vou tentar segurar minha mão aqui, não pode suspender. E vou só suspender com o B, tá? Que vai fazer ativação da nova função de suspender, beleza? Vambora. Deixa eu ver se ela aumenta aqui. Ó, cliquei o B. Cliquei o B, hein, rapaziada. Parece que resetou a Sense, tá? Quando eu cliquei o B, você viu que a Sense estava bem rápida. Valeu. E deu uma aumentada. 20 mil Que isso, cara? Você tá muito nervoso, boy. Então, só suspender só no B, tá? Lembrando, se for fazer outra função, você vai ter que usar o botão principal de suspender para você mexer, beleza? Mas eu acho, rapaziada, que deu certo, tá? Ó, B. Ah, mano. Sinceridade do PUGG. Fica bonito. É a mesma coisa de suspender, tá? Pra quem tem dificuldade pra suspender, é uma boa, né? Preciso Teve de até um inscrito que equipamento. veio falar comigo e falou assim, Pô. É, o Panda tá Preciso de equipamento. como posso explicar, sem a Vamos aceleração, pra porque lá. eu não sei, eu não gosto muito de jogar, fica muito botão. Rapaziada, tá aí uma resposta. Se você clicar o B, ó, você não precisa dar dois cliques, é só um clique, ó, tá tirando lá, ó, clicou B só uma vez, ó, tá vendo, ó, e nem vai te atrapalhar, ligado, ó, que acerta. Ah, não, não, dá o grau, que isso, vida aqui, mano. Ele vai te atrapalhar, mano. Por quê? Você vai dar só um clique. A seta vai aparecer, desaparecer e vai resetar a sua sense. Beleza? Então agora eu vou amassar esses caras aqui só porque eles mataram eu. Calma aí. Preciso de Não, rapaziada, equipamento. agora é pra dar brincadeira. Jogar Valeu. sério agora. Jogar suave, tá ligado? Usando a letra P pra gente suspender automaticamente aí. Automaticamente falando, nós vai amassar agora. Inimigo, cururu. Ah, fica fazendo esse emotezinho aí, não mata ninguém, rapá. Tá pesado que vocês vão ver. Meliante. Que isso, mano. O cara ativou o Hicks alto aqui, mano. O cara ativou o Hacks, galera. Bora, só falta mais um só. Vamos ver se a Ascensão tá boa. Só pegar a carapina aqui. Sai lá, vai pra lá, ô Coruru. Não acerta. Pega o homem, fi. Que isso, cara. Fui MVP ainda, mano. Morrendo toda hora. Tá, pego. Fiz 10 kills, fi.
Que isso, galera. E eu pensei nesse vídeo, eu falei, eu não tenho nem kill, mano. Caraca, mano, matei todo mundo, fi. Eu morri 3 vezes, galera. Tá, vamos lá, mano. Vou passar pra vocês minha sense, que eu sei que vocês querem sense, né? Que depois de um vídeo desse, se não deixar a sense, vocês vão me querer me esganar, né? Então anota aí, os meninos, ó. Geral 40. Ponto vermelho 50. Mira 2x, não usei 2x, mas com certeza não é 100, mano. A gente vai ter que colocar o seguinte: vamos deixar 70 e a quantidade a gente abaixa para 55, tá? Configura aqui. 2x, se estiver pulando no peito, aumenta. Se estiver passando muito da cabeça, diminui. 4x, mesmo jeito, tá? Tem esse aqui do jogo. Do jogo já foi, agora é do Panda. AX para os lados, tá 35. E a Y pra cima e pra baixo tá 50. E eu uso com o POV, usando a taxa de atualização do mouse nativo habilitado. Beleza? O restante das configurações, sense do mouse, que é a DPI, tá 800. DPI do celular, 400. E eu tô usando o Secure Screen com a resolução 1920 por 1080. Gostou do vídeo? Deixa seu like. Gostou da atualização? Comenta aí. Tá com dúvida sobre a atualização? Comenta aí também. Então, espero vocês até o próximo vídeo. Um beijo, um abraço, do PGG e que Deus abençoe você e sua família. Fui!